E aí, Renan? Não sei se dá tempo 14 horas, mas vamos ver. Eu não consigo jogar. Dá pra jogar legal pra mim, sabe? Eu fico todo zoado. Parece frescura, mas não é, mano. Não é.
que nem se o Static jogasse no emulador, tipo. Nossa, velho. O Static não conseguiria nem fazer wall jump direito. Cara, isso é realmente verdade. Por quê? Sabe por quê? Porque eu fui tentar jogar o quê? Zero Mission, Fusion. Eu não consigo mais jogar. Eu realmente não consigo mais jogar. Realmente. Mesmo sendo outro Metroid, mano, eu realmente acostumei jogar zero delay, sabe? O único que dá pra jogar mesmo é o Dredd. Não sei por quê, mas o emulador do Dredd é liso. Zero delay. É muito bom. É, digamos que é zero. É, não é quase zero, acho que é quase zero mesmo. É bem zero mesmo. Sei lá, talvez um milissegundo. É só no final do ano, Renan. É sempre no final do ano. Mas talvez tenha, sei lá, um GM no meio do ano. Estão falando que vão fazer. Lógica pra Marid, olha que bosta. E aí, Alice, boa noite, valeu pelo gene. Pegar o reserva.
Bastante míssil, né? Não, Renan, esse daqui é do da hack Space 2. Space 2. Escape, né? Escape 2. Mas é baseado assim no Fusion, sim. Mas tem uma do Fusion especificamente. Essa é a referência, Renan. Eu venho daqui, ó. Quando eu vou fazer 100%, né? Normalmente eu faço um debuff, né? Aí eu caio assim. Solta a Power Bomb, talvez, mais ou menos aqui, talvez. Aí o que, que eu faço? Eu já... deixo assim. Acho que mais ou menos essa distância aqui. Pulei e atira. Essa não tem erro, não tem erro. Melhor referência. É o stat que usa essa aqui também. É mais rápido mesmo, porque não tem que ficar se posicionando muito bem, sabe? É a mais rápida mesmo. Ah, mas tenta essa daqui depois, olha, você vai ver que é um pouquinho mais fácil. Só morfe até agora, porra. Eu sei onde tá a grapple, mas não. Ai. Que surpresa tem lógico então? CWJ Switch Smaridia Level 1 CWJ e HBJ, né? Spring Ball Jump. Eu não tenho Power Bomb suficiente. Na verdade eu tenho. Essa daqui é do preset, é do mata-mata, é. Do preset. Dos playoffs. Eu não tenho, não. Bosta, vai. Se eu tivesse speed, dava pra tentar, mas não dá pra tentar. Ah.
Kojima Zen. No caso, minha referência sem falha, segundo um galho no teto. Tem muitas e muitas referências, mas aquela pra speedrun é a mais rápida, sabe? Aquela é a mais rápida de todas. Mas cada um com a sua, sabe? Se você acha melhor essa, fica com essa. Cadê as coisas? Você tá tudo em Norfair. Não, ok. Então, na outra city que eu joguei ontem, né? Space Jump tava no oceano. Tive que fazer CWJ. High Jump tava em Gravity. Gravity tava. Na Mama Turtle. No início. Speed tava na praia. No início. Eu quase completei a CD, só que eu morri pra MB1. MB2, na verdade. Talvez uma CD mascou porque só tinha passagem pra ali. Você tem que jogar umas áreas errando aí, ô. Área errando é legal. Ah, já jogou? Não, área errando. Map errando não. Eu queria que tivesse um torneio de área random, que nem teve na gringa, sabe? Seria da hora. Cara, eu preciso de míssil. Se for Phantom... Ah, mas dá pra formar míssil nele. Se for Phantom de novo aqui... Vai ser bom, né? Então, o torneio que teve na gringa é de multicategorias. Ou seja, cada semana era um preset, uma coisa nova, sabe? Se eu tivesse duas Power Bombs, eu fazia a Dragon, Renan. Se eu tivesse mais duas. Era pra fazer de... Não de boas, eu teria que ter o Grapple. Ou mataria novo. Isso, ia ser chato. Mas é uma possibilidade. Spike Switch no CF. CF. Sp-
Spark. Faz um CF. Contrate HU, você ganha uma spec switch. Se eu tivesse. Oh, droga! Ai, mula! Pior que esses troços aí dropam Power Bomb. Esses caralho. Vamos jogar na loteria, vamos ver, ó. Vamos ver a loteria deles. Na Drops. Cavern. 7.4. 7.84. Não, é impossível. Vamos ver. Se eu tivesse speed, hein? Filha da puta tem que vir num lugar impossível, né? Ele dropou super míssil, mano. Que é a mesma chance de power bomb. Filha da puta, né? Mesma quantidade dos espinhos. É, digamos que sim. Que bosta, hein, mano? É. É bunda. Alice não pode falar bunda, não, mas o bot fala, pode. Vamos manter o respeito, Alice? Vamos manter a linguagem puta. Cara, eu vou passar.
Mano do céu, que bosta, velho. Peraí. Não preciso ficar farmando. Só se quiser pegar o item ali. Nem sei se não dá pra matar eles aqui. Pois é. Ah, Phantom Vanilla. Sério? De novo, mano. Aí não. Mano, com esse Phantom Vanilla, Gordrill me pode dar Vanilla. Aí é ruim, velho. Tem que dropar Power Bombs, senão fodeu. Ok. Esqueci que eu tô dispenser. Nossa, pior que dá pra ir. Eu vou ter que fazer o quê? Power Bomb Jump. É uma bosta. Oh, my God.
Mas não tá na lógica, infelizmente. Mas eu vou fazer só pra fazer mesmo. Pode muito bem ter uma coisa aqui. Vamos ver. Ai, velho. Olha que bosta. Mano, eu ia muito esquipar essa vária, velho. Nossa, véio. Ainda mais sem Radiant, sem essas porra toda pra fazer o... Caralho. Nunca punido. Preciso tomar cuidado na volta agora. É, então, sem tipo high jump ou space, ou até speed também. Ah, velho. Realmente clipei o Kego, mano. O Kago acho que dá, sei lá, deixa eu ver quanto dano dá o Kaido. Mas ele não é esse cabo, né? Só sei que dá bastante dano se você clipar ele. Acho que é mais de um E-Tank, mano. É um E-Tank. É um E-Tank de vária. Então, o que aconteceu ali, Alice? Eu apertei L e eu clipei o Kego. Se você entrar dentro do Kego, é dano. É muito dano. Pô, eu tenho bombs, né? Não preciso ficar gastando power bomb, vai. Clipei de novo, Kego. Pega por trás mesmo. Thank you.
Ele tá vindo de novo. Mesma coisa. Ai, burro, agora fui burro. Pior que eu não preciso ficar tão na pontinha assim, sabe? Puta que pariu, Atomic. Por que você dropou o míssil? Eu tenho quase certeza que não tem nada em arquetipo, só tem essa vara aqui. É tipo, assim, é muito raro ter uma assim, sei lá, com 3, 4 itens majors em um arquétipo, sabe? 2 já tá bom, sabe? Teve bombs e várias, né? Então. É difícil, mas não é impossível, sabe? Então pode ter mesmo. Mas é raro quando não tem nada em arquétipo também. Normalmente é pra ter um ou dois, sabe? A mesma putaria, velho. Ai, a mesma putaria de clipar essa porra, velho. E aconteceu bastante com a Fran essa porra também, mano. Se eu soltar o L, eu clipo. Se eu soltar o L ou o R, puta que pariu. Se eu soltar o L ou o R enquanto eu tô encostando, eu clipo mesmo assim. Não sei o que fazer. Acho que a Fran já perdeu uma race por causa disso.
voltando. Para de dropar míssil, mano. Sério. Agora deve, não é possível. Não peguei. Tá vendo? Dá mais de um e-tanque. Mais de um e-tanque. O dano do Keigo. Eu acho que é um e-tanque e meio. Ou dois e-tanques, eu não lembro. Sem switch. É absurdo mesmo. Vara já dá dois e-tanques. Dá um e-tanque, na verdade. Então deve ser dois e-tanques mesmo. Switchless. Para de dropar míssil. Mano, é raro ele dropar míssil, mano. Olha isso. Olha essa porra. Ah, não, é. Não, eu confundi. É super míssil que é raro. Erro meu. Mas o Tommy que nunca vai dropar nada. Isso que é bom. Zero por cento. Isso se você, tipo, se você tiver full tudo, ele vai dropar nada mesmo. Mas se você tiver tipo com essa vida aqui, eu acho que é impossível dele dropar nada. Essa sala do cacete, mano.
Olha que bosta, tá vendo? Olha, vocês viram, né? De novo. Isso é muito frequente, velho. Não sabia que ele era tão fácil de pintar assim, mano. Quem precisa de vario? Eu vou esquipar. Foda-se, foda-se, eu vou esquipar essa vario. Toma no cu. Não teremos vario nessa piscina.
Não, não vou pegar vários, Lucas. Sai daqui. Não, não tem vara. Esquece que vara existe. Vou tentar a última vez. Só que essa porra parece que só acontece na volta, mano. Na ida não acontece, mano. Tipo, que bosta, mano.
Mais rápido descer Red Tower. Era bem mais rápido descer Red Tower. Outra. Vai aqui mesmo. Jesus Cristo. Bom, agora dá pra ver que tem ali, né? Retro Power Bombs. Vamos ver. Thank you.
Se der Spring Ball, é Maridia. Ou Ice. Fazer. Olha, e aí, Danilo? Valeu pelo gel. Se for qualquer coisa aqui, dá pra fazer. Mas como... Deixa eu ver, vai. Quando não tava Vanilla, então pode ser Great Vanilla também. Dá pra fazer Dragon. Só que aí eu teria que perder vida. Não tenho. Ok. Dá pra fazer, vai ser chato. Vai ser muito chato, mas ok, dá pra fazer. Ai, que bosta. Vamos lá, são 18. Peraí, quantos super são? 6 mil dividido por 300? Caramba, mano, quanto que é? Vai no grapple mesmo, vai. Escolhe. Mas assim não, não, né? Se a Drago tá fazendo o que eu estaria. Eu tenho quanto no reserva? 100. Eu acho que não dá, hein? Depender do drop da... Se for um E-Tank aqui, talvez... Vamos ver. Nice E-Tank. Agora vamos ver, né, se eu ainda sei fazer grapple jump. Puta que pariu, coisa mais fácil do mundo. Ok, dá pra colocar isso na RBO.
Free All Time. Tem que mostrar isso aqui pro Júlio depois. Bom, com essa Dragon Vanilla. Não, Vanilla não. Com essa Dragon, Kraid tá na Dragon e Hydreigon tá Vanilla. Agora, certeza absoluta. Hydreigon Vanilla. E agora a Mari já tá aberta, né? Cara, vai estar todo em Marid, eu tô até vendo. Perguntar para vocês, o áudio tá sincronizado? Só para saber. Ah, então tá nice. Parece que ele diminuiu um pouquinho o delay. Olha, tava tudo em Norfair, puta que pariu. É, nesse caso era melhor descer mesmo. Mas assim, se eu não tivesse subido e pegado aquela bombs, eu não teria acesso ainda. Eu não teria acesso ao grapple, né?
E sem grapple não conseguiria pegar high jump. Aí o que que eu teria que fazer, né? Teria que descer, pegar esse Skrill, né? E lá em Gaunt pegar o. Ou pegar essa Power Bomb também, né? Ou fazer X-Ray sem nada, né? Só na base do debuff. Dá pra fazer, mas é chato pra um caceta. Agora já dá pra fazer isso aí. Mas não precisa muito, não. Maridia tá toda aberta, né? Então. Eu vou ver Croc só pra ver mesmo. Nossa, não devia ter pulado nessa transição, velho. RNG possível. Olha, gosto. Sempre aposte em croque. Mas se Gravity não tiver aqui, eu vou ter que olhar GT, mano. Caramba, né? Depois de 12 horas. Thank you.
Vocês vão menos jogar Multiworld? Então eu vou ter que skipar. Foi mal, gente. Eu não acertei um tiro nos bichos. Puta merda. Bom, Hydra e Vanilla não é tão chato assim, porque eu tenho um Miss super suficiente, então vai ser bem de boa. GT, né? Agora vem um char de vanilla, por favor. Não. Eu vou ainda dar umas. Eu vou checar algumas coisas também.
é que eu acho charge, mas mesmo que charge não vai ser tão útil por enquanto. Seria útil agora seria isso. Porque eu ia zoar o jump, sabe? Senão seria perfeito essa sala. Thank you.
errado, né? Mas... tem que marcar o Apple, né? Sei fazer. One round. Será que vai de novo? Foi muito pog. Eu não preciso de tanque, por que eu tô pegando? Ai.
Nossa, quase. Não posso pular. Yeah.
Parece bom. Apertei para baixo muito cedo. Tão rápido porque eu tô sem ice. Thank you.
Agora onde está as coisas? Reserva não. Grimaridia. Veloise, caralho. Plasma sem de pit. Ok, né? Tava tudo Maridia.